nosso Deus e Pai, eu quero te agradecer. Father, I'd like to thank you. Por cada ofertante. For each one that has offered, bless them. Abençoa eles, meu Pai, bless de uma maneira Father, grandiosa, Pai Santo. In a great way, Father. E agora eu te peço, Senhor, and now que I o ask Senhor you, Lord, use o pastor Diogo como tem Pastor usado. Diogo. Que ele seja um canal de bênção para that nós. Be a channel of blessing for us. Usa ele, Pai. Use him. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Aleluia. Aleluia. Bom dia, queridos. Graça e paz. Good morning, everyone. Grace Amém. And peace. Amen. Está feliz nessa manhã? Are you happy this morning? Jesus está feliz com você Jesus nessa manhã? Happy with you this morning. Amém. Amen. Glória a Deus. Glory to God. Queridos, nós vamos, as crianças vão estar descendo, so as crianças children, de sete para cima. Vai com o pastor Roberto. Tem uma ministração específica para eles. E as crianças de 2 a 6 anos vão estar descendo com a Kelly. E também terão um ensino adequado para a idade delas. Estarão sendo ministradas pela palavra de Deus. Algo que nós temos ensinado aqui nesses dias, irmãos, é que as salinhas das crianças lá embaixo não é um lugar para você ter um descanso delas. Mas é um lugar onde elas possam, podem ser instruídas na verdade do Evangelho. Crescerem num relacionamento com Deus. E isso começa não aqui na igreja. Isso começa na sua casa. Na sua família. É lá que você precisa ensinar os seus filhos a conhecerem a Deus. Amém? Amen? Glória a Deus. Nós vamos ministrar uma palavra nessa manhã ao seu coração. Abra sua Bíblia comigo em Filipenses capítulo 3. Philippians chapter 3. Filipenses 3. Philippians 3. Nós vamos ler do versículo 7. We're going to read from verses 7. À frente. And beyond. Mas antes de lermos a palavra de Deus, eu tenho dois avisos para você. God, I have two announcements for you. Eu queria a sua atenção nesse momento. And I'd like to have your attention in this moment. O primeiro aviso é sobre a Shoebox. The first one is about the Shoebox project. Esse projeto aqui é algo do coração de this Deus. This is something from the heart of God. E nós, esse é o segundo ano que nós estamos participando desse projeto. O que acontece através desse projeto? Você pega uma caixa dessa e com valor de $9, ela vai ser enviada para crianças ao redor do mundo, lugares onde não tem o alcance necessário, o sustento necessário para que essas crianças possam ter um Natal, um brinquedo, algo para celebrarem a vida de Deus, a presença de Deus. E você, através desse projeto, tem o privilégio de ser um missionário do Senhor. Talvez você ainda, como eu, não tenha a possibilidade de sair dessa nação, mas o nosso coração pode chegar até lá. A nossa atitude pode chegar até lá. E nós vamos ter até o próximo domingo para fazer a entrega disso. O diácono Ronaldo vai estar ali na saída, depois que nós terminarmos. E você pode pegar uma dessas caixas com ele, uma, duas, o quanto você desejar. E você vai colocar brinquedos, todo tipo de presente. Só não pode ter nada químico, nada de líquido, nada que possa cortar, ou tesoura, knife, alguma coisa assim. Mas um demais, aquilo que o Senhor colocar no seu coração, roupas, sapatos, brinquedos, você pode estar contribuindo com esse projeto e também contribuindo com o reino de Deus. Amém? Qualquer dúvida, você pode procurar o diácono Ronaldo e ele vai poder te instruir melhor em relação a isso. Amém? O segundo aviso que eu quero dar para você é que daqui a algumas semanas, talvez alguns meses, nós vamos ter uma escola aqui na igreja relacionado à questão de visita aos presídios, aos
aos hospitais. For people to go and visit the hospitals, vai ter um pastor the prisons, que vai estar ministrando este curso aqui nesses dias, o curso de capelania, né? E eu queria incentivar você and a participar desse curso. You to take part in this course. Ele tem um custo alto, mas it o pastor diz price, que quanto mais pessoas nós conseguimos, mais barato vai se tornar. Por isso eu queria incentivar você like a fazer esse curso de capelania. Por que serve o curso de capelania? O curso de capelania ele te dá autoridade do governo. Para você fazer visita em hospitais. Para você ir às cadeias, aos presídios, visitar os presidiários. Para você acessar lugares que muitas vezes, como uma pessoa comum, você não consegue. E através desse certificado, dessa capacitação que você recebe através desse curso, você pode adentrar nesses lugares. E além desse propósito de cumprir a palavra de Deus, porque a Bíblia diz que nós precisamos visitar os órfãos, as viúvas, os necessitados, os presos, Jesus ele ensinou algo muito tremendo em relação a cuidar um do Jesus outro, irmão. Certa vez, os discípulos deles ficou totalmente perplexos com uma situação que Jesus ensinou a eles. Jesus disse assim, eu tive fome said, e vocês me deram de comer. And you gave me food. Eu tive sede thirsty, e vocês me deram de beber. And you gave me what to drink. Eu estava nu e vocês me vestiram. I was naked, and you clothed me. E os discípulos não entenderam aquilo, pastor Cícero. Como sim? Quando que o senhor teve fome? Quando que o senhor teve sede? Nós estávamos todo o tempo contigo. Aí Jesus ele ensina algo assim, quando vocês fizeram a um desses que teve fome, que teve sede, que estava nu, a mim vocês fizeram. O reino de Deus, irmãos, não é você congregar numa igreja no domingo de manhã. A part of a church on a Sunday morning. E eu falo isso com todo carinho no meu coração. And I say this with a lot of love in my heart. Não é você participar de uma comunidade, ter to be a part of a um ambiente confortável para você adorar a Deus. For you to worship God. Não. O reino de Deus é muito mais the kingdom do que isso. Of God is more than this. O reino de Deus é servir the kingdom um ao of God is to serve one another. O reino de Deus é se entregar the kingdom um pelo of God outro. Is to surrender for o reino one de Deus é você amar the ao seu próximo God is for you to love como your você neighbor ama as a você you love mesmo. Yourself. Se você cuida de você, and if you take care of you, você também tem responsabilidade then you have a de cuidar responsibility to take do seu próximo. Of others. Amém? Amen? E esse curso ele custa $400, irmãos. É um valor salgado, né? Só que o pastor ele disse que and se nós conseguirmos uma quantidade boa de pessoas, number of a gente consegue um valor mais acessível né, e todos que desejam possam participar so e se envolver com esse projeto. Get então você que deseja fazer isso, me procure so depois do culto, me dá this, o seu nome, o seu telefone me, your name, your e a gente vai estar organizando isso para que and a gente possa estar programando essa escola so e estarmos sendo habilitados so para desenvolver também esse chamado e esse ministério do reino de Deus. Ministry. Amém? Amen. Você abriu comigo lá em Filipenses 3? So, Philippians 3. Eu quero agradecer ao Senhor pela vida da Amanda. I would like to thank God for Amanda's life. Amanda passou por uma cirurgia esses dias Amanda atrás. Went through a surgery these days. Né? E ela está aqui hoje disponível para fazer a tradução. To translate. Né, e poder ministrar o evangelho juntamente comigo através da vida dela. Então eu queria que você no momento que nós fomos orar pela palavra você também estendesse as suas orações por ela para que o Senhor possa restaurá-la completamente né, e está sendo totalmente edificada por Deus. Senhor, nós te agradecemos por essa manhã, te honramos pela tua palavra que ainda será lida. Te honramos pela tua presença neste lugar. Te honramos, Pai, porque o Senhor é bom. E o seu amor dura para sempre. Obrigado pelas misericórdias do Senhor, que a cada manhã se renova sobre as nossas vidas. Se nós estamos aqui nesta manhã, Senhor, é pela tua misericórdia.
É pelo teu amor, by your love, é pela tua bondade, by your goodness, é pela tua graça, by your grace, que nos alcançou, that has reached us, e nos fortalece, and Pai, strengthen us, nos ensinando a prosseguir and teach us to continue, em direção àquilo que o Senhor escolheu e estabeleceu para as nossas vidas. Por isso, fale conosco nesta manhã através da tua palavra. Ministre aos nossos corações. Desperta o nosso entendimento, Deus, para que possamos crescer em graça e em conhecimento diante do Senhor e também diante dos homens. Nós agradecemos a Ti em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Filipenses capítulo 3, versículo 7. Diz assim: mas o que para mim era lucro, isto eu considerei perda por causa de Cristo. Sim, eu considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, o meu Senhor, por amor do qual eu perdi todas as coisas, e as considero como um refúgio para que possa ganhar a Cristo. E ser achado nele, não tendo justiça própria, da qual procede da lei, senão a que é mediante a fé que há em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Justiça que procede de Deus, baseada através da fé, para conhecer e conhecer o poder da sua ressurreição e a comunhão dos seus sofrimentos, conformando-me com ele na sua morte, para que de algum modo eu posso alcançar a ressurreição dentre os mortos. Não que eu já tenha recebido, ou tenha já obtido a perfeição, mas eu prossigo para conquistar aquilo para o qual também fui conquistado por meio de Cristo. Irmãos, quanto a mim, não julgo havê-lo alcançado, mas uma coisa eu faço, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, e avançando para aquelas que estão diante de mim, eu prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. E todos, pois, que somos perfeitos, tenhamos também este sentimento. E se porventura pensais de outro modo, também isto Deus vos esclarecerá. Todavia, andemos de acordo com aquilo que já alcançamos. Aleluia. But whatever gain I had, I counted as loss for the sake of Christ. Indeed, I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. For his sake I have suffered the loss of all things, and count them as rubbish, in order that I may gain Christ and be found in him, not having righteousness of my own that comes from the law, but that which comes through faith in Christ, the righteousness from God that depends on faith, that I may know him in the power of his resurrection, and may share his sufferings, becoming like him in his death, that by any means possible I may attain the resurrection from the dead. Not that I already have obtained this, or I am already perfect, but I press on to make it my own, because Christ Jesus has made me his own. Brothers, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead, I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Aleluia. Amen. Glória a Deus. Queridos, essa palavra ela é maravilhosa. It's a wonderful word. E enquanto eu meditava nessa palavra, o Espírito ele ministrou algo muito profundo ao meu coração em relação ao nosso relacionamento com Ele, em relação à nossa vida com Deus, em relação à nossa disponibilidade de se entregar completamente a Ele. Esses dias são dias em que as pessoas correm de um lado para o outro. O ativismo, ele consome o coração de muitas pessoas nesses dias. As necessidades, as situações que a vida vai proporcionando.
coisas que você vai vivendo dia a dia, things that you're gonna go through in a day-to-day life, elas vão nos forçando a viver uma vida they ativa. Force us to live an active life. Ela vai nos forçando a it force us to viver uma vida no to live a life, piloto automático. An automatic pilot. Quantos de nós que levantamos de manhã get up in the morning, e vamos tocar a vida e aquilo se torna tão natural que você natural. Você já tem uma roupa que você vai vestir aquele dia. You, a clothes that you're gonna wear that você day. Já tem o seu alimento que você vai se alimentar you naquele have the food dia. That you're gonna eat that e day. A gente vai andando no mecanismo and que vai fazendo com que a nossa vida make our lives ela vai se aprisionando a um sistema que o mundo vai estabelecendo para mim e para você. Só que o chamado do evangelho é um chamado para viver em novidade de vida. O chamado do evangelho é um chamado que nos tira para viver uma vida totalmente ao contrário daquilo que eu e você vivemos até hoje. E quando o nosso entendimento se desperta para essa verdade, irmãos, quando a nossa mente se destrava para esse propósito, nós encontramos a verdadeira liberdade que há em Cristo Jesus. A Bíblia diz que Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Seu amor. Essa libertação que Cristo estabeleceu para a minha vida não é uma libertação somente dos principados e potestades. Não é uma libertação somente da ação maligna do inimigo que age neste mundo tentando nos fazer tropeçar, tentando nos fazer desistir, tentando nos fazer olhar para trás, tentando nos estabelecer de nós, dizendo que a vida não vale a pena. Não. É uma libertação que te liberta, que me liberta dos valores que muitas vezes estão estabelecidos dentro de mim e de você, que você não tem coragem de revelar para ninguém. São situações que a vida proporcionou. São situações que alcançou o seu coração, a sua vida. E ela estabeleceu uma ferida tão grande dentro de você que você consegue viver uma vida tão natural, que consegue enganar até você mesmo. Você está entendendo isso? Do you understand this? Eu estou falando do que eu já vivi, irmãos. I'm saying something that I lived. Eu estou falando de situações que nós vamos enfrentando na vida. That we go through our lives, nós vamos nos vestindo de uma roupa. That we start wearing this clothes, e vamos nos tornando alguém para as pessoas lá fora. Something from people, que nós não somos that de verdade. É isso que Paulo está falando that's aqui. What Paul is talking about. Quando você vai ler when you read a história do apóstolo Paulo. The story of the apostle Paul, você vê que ele era um homem totalmente instruído nas leis de Deus. Da tribo de Benjamim, judeus de judeus. Fariseu, segundo a lei, ele mesmo diz isso. Era alguém que servia a lei, que vivia debaixo da lei. Que tudo que voltava para a vida dele era na palavra de Deus. Ele vivia para cumprir os mandamentos. Mas de repente ele entendeu que todo aquele estabelecimento da lei não era necessário para ele viver o relacionamento que Deus havia preparado para ele. Queridos, e muitos de nós estamos assim como Paulo. Like Paul. Temos os nossos we diplomas, temos as nossas formações, temos os nossos seminários, fazemos teologia, theology, nos tornamos mestre da palavra de Deus, of the word of God. E aí vamos nos revestindo de tudo isso, pensando que temos ou guardamos o conhecimento da verdade, we know the truth. Enquanto a verdade está somente em amar a Ele, em estar com Ele, em andar com Ele, em pensar nele. Irmãos, a lei, ela surgiu somente em Moisés. Mas Abraão já cumpriu. Como isso, pastor? Quantos mil anos depois que Moisés veio de Abraão? Como é que então Abraão cumpriu a lei, sendo que não havia lei? Não havia lei, irmãos. Mas havia o relacionamento. Aonde há lei, não há relacionamento.
Sabe por que Cristo veio quebrar a lei? You know why Jesus came to break the law? Porque os mandamentos nos impediam dos relacionamentos com Ele. Us from have a with nós lutávamos e lutávamos para cumprir os mandamentos. Eu preciso amar, eu preciso respeitar, eu preciso respect, cuidar, eu não care. Posso matar, eu não I posso kill, desejar a mulher do meu próximo, eu não posso fazer nada disso. Wife, e quanto mais eles se estabeleciam em cima dessas leis, mais eles praticavam law, aquilo que a lei não queria. Porque eles perderam o relacionamento e partiram para uma vida baseada em regras. They were living a life based on rules. E deixa eu te dizer algo, irmãos. Quando você vive a liberdade que há em Cristo Jesus, você não é alguém que está fora da lei. You're not someone that's não, porque Cristo disse, no, eu vim cumprir Jesus a lei. Came to fulfill the law. Quando nós temos o entendimento de que a nossa vida está oculta com Cristo em Deus, Jesus Christ, nós vivemos o fundamento daquilo que a palavra de Deus estabeleceu para nós. E o fundamento é que há uma liberdade na qual a minha vida e a sua vida está muito mais do que acima das leis. Está envolvida num relacionamento de amor eterno com Deus. Está envolvido numa vontade, irmãos, de obedecer a Ele todo instante. Está envolvido um desejo de que agora eu não vivo para obedecer a palavra de Deus por medo daquilo que vai acontecer comigo, não. Eu vivo para obedecer a palavra de Deus porque o meu desejo é agradar a Ele. O meu desejo é amar Ele a cada dia mais. E é isso que Paulo está falando aqui. Paulo diz, eu considero tudo isso como nada. That I take this as nothing. Tudo isso que eu já vivi. I count this, everything that tudo isso que eu já alcancei. Everything that I have reached, eu considero como nada. I count it as loss. Para que eu possa ganhar so I can gain a Cristo. Christ. Queridos, os valores de Paulo mudaram. Of Paul didn't change. Alguém que lutava agora para cumprir that, a lei. Fought, que lutava para cumprir law, a lei a todo instante. Alguém que perseguia a igreja por causa da lei. Agora ele está dizendo assim, saying, isso não faz mais sentido para mim. Makes no sense to me. Isso não tem mais valor para mim. Has no more value to eu me. Considero isso como nada. This porque as eu encontrei aquilo que tem mais valor. Because I found something that has é como more aquela parábola value. Do homem que it's encontra like the parable of that man that finds uma pedra preciosa, irmãos. A precious stone. A Bíblia diz que ele vai e vende tudo que ele he tem. Sells everything he owns. E ele compra aquele lugar. And he buys that place. Para conquistar aquela pedra. To conquer that stone. O reino de Deus é da the mesma maneira. The kingdom of God is the same way. Quando nós entendemos o reino when de Deus. We understand the kingdom of God. Quando nós entendemos que existe algo muito mais precioso do que as coisas desta terra. More pressure do que os desejos than deste mundo. Do que viver uma vida totalmente robótica. Colocando máscara em cima de máscara, se vestindo com roupas da qual eu e você não podemos somos capacitados de estar com elas. Quando nós entendemos isso, when nós rasgamos isso. This, nós jogamos isso para fora. Throw those things out. E nós os lançamos num lugar aonde o Espírito de Deus transforma a nossa vida por completo. E é esse lugar que o Espírito quer te levar nesses dias. Where the Spirit um lugar de entendimento aonde as coisas desta terra já não fazem mais sentido para você. Pastor, mas eu vou abandonar a minha vida então e ir para o mosteiro e viver como monge? Não. Você não vai abandonar a sua vida. You're not gonna live your life. Você vai viver a verdadeira vida. You're not gonna abandon your life. You're gonna live your true life. A vida que Cristo estabeleceu para você. A life that Christ has established for you. E essa vida é uma vida voltada no evangelho, irmãos. This life is a life completely involved in the gospel. Enquanto o Espírito ministrava essa palavra ao meu coração. And when the Spirit was ministering this word to my heart. Ele falou algo muito profundo comigo. He said something very profound with me. Ele disse, Diogo, Diogo, existem pessoas que pensam ser livres, there are people that think they're free, mas não são. But they're not. Porque tudo because o que envolve a vida delas everything that involves their lives são os desejos dessa terra, are the desires of this world, são as vontades deste mundo, are the desires of this,
earth. Elas frequentam os cultos. They go to the services. Elas colocam os louvores no carro para me adorar. They play worship songs in their car to worship me. Elas levantam as mãos para dizer, raise their hands santo, santo, to say holy, santo. Holy, holy. Mas o coração delas estão totalmente longe disso. Are completely far from those things. Porque as atitudes não condizem com aquilo que diz, irmãos. It doesn't. As atitudes não condizem com aquilo que eles falam. It's not related to what they speak. Eles falam algo, mas não vivem o que falam. They say something, but they don't live what they say. Essa é a maldição desta geração, irmãos. This is the curse of this generation. Falam e não vivem o que falam. They speak, but they don't live what they speak. E esse é o maior desafio que é colocado diante de mim e de você como cristão nesses dias. As Christians these days. Deus, ele não espera que você seja perfeito, irmãos. God doesn't expect you to be perfect. Deus espera que você seja sincero. He expects you to be sincere. E a sinceridade que revela para mim e para você o quanto que nós dependemos dele. How much we depend on him. O quanto que nós precisamos how much dele. We need him. O quanto que a vida sem ele how não vale a pena. Our life without him is que not diz, essa worth paixão it. Precisa alcançar this o seu coração nesses dias. Um desejo de a viver para ele, um desejo de estar him, com ele, um desejo de caminhar him, com ele, um desejo de pensar aquilo que ele pensa, de falar aquilo que ele fala. Isso precisa consumir eu e você. Paulo, ele entende isso de uma maneira Paul tão profunda que ele diz assim, cara, o amor de Cristo, ele me constrange. Porque eu era um pobre pecador, um miserável, alguém que perseguia a igreja, someone que não tinha direito algum a nada disso. Mas ele morreu por mim. But he has died for me. Para que agora so now, eu não viva para mim, so I can no longer live mas eu vivo para ele. Esse é o desafio que é colocado diante de mim de você nesses dias. De não viver mais para você. De não andar mais do jeito que você anda, pensar do jeito que você pensa. Não, você precisa nesses dias ser impactado pela presença do Espírito Santo, no qual os seus pensamentos, os seus desejos, as suas vontades serão totalmente alinhadas a dele. Considero isso como nada. I take this as nothing. Para que eu possa ganhar a Cristo. So I can gain Christ. Sabe qual é o nosso maior desafio nesses dias, irmãos? You know what's our biggest challenge these days? É deixar as coisas que para trás ficam. Is to let those old things behind. Eu não sei se é com você isso. I don't know if it's with you too. Mas eu sempre me pego fazendo coisas que eu sempre faço. But I always call my, get myself doing the same things. De uma maneira inconsciente. In an unconscious way. De repente você está fazendo algo que você está tão all acostumado a fazer aquilo. That you're so used to it. Você passa dias e dias you fazendo spend aquilo. Days and days doing that. Aquilo se tornou uma rotina. That became, that becomes a aquilo routine. Se tornou um estilo de it vida para você. A lifestyle for you. Você, eu posso dar um exemplo que é muito I claro give an disso. Example here. Uma pessoa viciada em pornografia, someone por exemplo. That's addicted to pornography. Chega a um estágio, irmãos. There's a place que aquilo se tornou tão natural. That becomes so natural. Que é tão normal que that já so não tem mais peso algum. That there's no, they don't feel heavy anymore. Eu ouvi uma ministração de um pastor falando a respeito I heard de disciplina. A pastor ministering about discipline. E ele falou algo muito interessante. He ele diz assim. Very interesting. Queridos, você está casado, por exemplo, há 20 anos. Said, oh, you've been married você for 20 mora years. Na mesma casa há 20 anos. You live in the same house for 20 years. E a sua esposa, ela, your wife, por 20 anos, for 20 years, ela guardava os talheres na gaveta the utensils do lado da geladeira. The drawer next to the fridge. E de repente ela quis mudar and aquilo. Then she decided to change it. E aí and ela then, muda para o lado he changes it esquerdo da geladeira. To the left side of the ele não está mais do lado direito. He's no longer at the right side of the mas fridge. Por 20 anos, but quando você ia years, se alimentar, você pegava os talheres you no, used to get na your gaveta utensils do lado direito. From the drawer on the right side of the fridge. E aí você vai almoçar. And then you go to eat, você abre you a gaveta lunch, do lado direito. You open não that tem same talheres drawer, lá. And there's nothing there. Aí você pergunta assim, amor, and then you ask, cadê os talheres? Where are the utensils? Aí eu falei assim, não, eu mudei, amor. Says, está no, agora do lado it. Esquerdo. Now it's on the left side. Beleza. Okay. No dia seguinte, the next day, o que vai acontecer?
what's going to happen? Você vai almoçar e você vai buscar os talheres aonde? And you're going to look for the utensils where? Do lado direito. On the right side? Ou só eu que faço isso? Or I'm the only one who does that? Não, porque você está tão acostumado a fazer aquilo sempre. Because you're so used to do this. Você fez aquilo por 20 anos. You've done that for 20 years. E aquilo se tornou And that became o seu estilo de vida. Your lifestyle. Assim é com o pecado, irmãos. And that's what happens with sin. Assim é com o relacionamento that's com with Deus. A relationship with God. Se você vive na prática daquilo, if you live in this practice, é aquilo que vai governar a sua vida para sempre. Rule your life forever. Se você vive praticando aquilo que desagrada a Deus, if you practice what doesn't você vai viver praticando isso God, de maneira then contínua you're gonna practice por muito tempo, porque se tornou natural para você. Agora deixa eu te falar, o relacionamento com Deus ele não é natural. Now, the relationship with God is not natural. O relacionamento com Deus ele é sobrenatural. A relationship with God is supernatural. Ele é novidade de vida todos os dias. Não tem como se acostumar com a you presença can't get de Deus. Used to the presence of God. Todas as vezes que Israel se acostumou com a presença de Deus, eles caíram, God, pastor Baltazar. They fell. Porque não tem como se acostumar. You can't get used to it. É algo novo que it's vai acontecendo todos os dias. São as misericórdias are dele que se renovam a cada manhã. São a graça morning. De Deus que it's se estende para mim e para você todos os dias para vivermos aquilo que Ele preparou para nós. Então não permita viver uma so vida monótona, irmãos. In the same way. No cristianismo não. Não se conforme. Do not get conformed. O texto chave para esta ministração. The text for this Romanos 12, message, 1, Romans 12, 1, 2. Eu rogo-vos, pois, irmãos, a Deus. I pray to God. Que vos apresenteis a Ele como um sacrifício vivo. That you surrender santo to Him as a e living agradável. And holy sacrifice. Porque esse é o vosso culto racional. That's your service. O segredo está em se apresentar a Deus, irmãos. The secret is to present yourself to God. Se eu me apresento a Deus todos os dias, if I present myself to God every day, todos os dias eu vou viver algo extraordinário. Every day I'm gonna leave something extraordinary. Mas não termina aí. Ele diz assim: mas não vos conformeis com este mundo. We say, but don't get conformed with this world. Mas transformai-vos. But be transformed. Pela renovação by the renewal do vosso of your mind. Para que possais experimentar so you can experience, boa, a perfeita, you can taste the good and e agradável vontade will de Deus. Of God. Eu preciso me apresentar a Ele todos I os dias. To present myself to Him every day. Eu não posso me conformar com este I mundo. Can be conformed with this world. 1 de João, capítulo 1. First John, chapter 1. Desculpa, capítulo 2, versículo 15. Chapter 2, verse 15. Não ameis o mundo, do not love this nem world, as coisas que no mundo or há. The things in it. Porque tudo que há no mundo, that's in the world, a concupiscência da carne, a vontade da carne, the desires of the flesh, a vontade dos olhos, the desires of our eyes, a soberba da vida, the desires of the life, isso não procede de Deus, isso procede this do mundo. Come from God, it comes from the world. E o mundo vai passar com and as suas vontades, will pass with their desires. Mas aquele but the que permanecer that remains na minha palavra, in my word, esse vai durar para sempre. He will endure forever. Nós não podemos confiar, irmãos, na força do nosso braço. We cannot trust in our own strength. É isso que Paulo entendeu. This is what Paul understood. Paulo entendeu que não era dele. Paul understood that it wasn't his. Que não era através dele. That it wasn't through him. Mas era por aquilo que Cristo estabeleceu para ele. E para que ele pudesse viver a vontade so de Deus, ele precisava se estabelecer God, em Cristo. He establish himself in Christ. Por isso que diz, uma coisa eu faço. That's why he said, one thing I do. Eu me esqueço das coisas que para trás ficam. The old things, e eu avanço para aquelas que estão diante de mim. The ones that's before me. Eu prossigo para o alvo. I continue para o prêmio da soberana vocação que há em Deus através de Cristo Jesus. Mas Deus tem um Christ alvo Jesus. Preparado para mim e para você. E nós não you. Podemos ficar presos do passado. We cannot be attached nós não podemos ficar presos past. Daquilo que aconteceu há 10, a 15 anos atrás. Nós não podemos nos estabelecer naquilo no que aconteceu há um minuto atrás. One thing that happened a minute before. Nós precisamos prosseguir em direção daquilo que Deus tem preparado para mim e para você. Ele continua dizendo, não que eu já tenha alcançado, say, not that I'm already there,
Não que eu seja perfeito. Not that I'm perfect. Deus, ele não exige perfeição, eu já falei isso. God doesn't expect for perfection. O que ele deseja de mim e de você? What he desires from me and you. É um coração contrito e quebrantado, irmãos. It's a broken heart. Um coração disposto a se humilhar diante dele. A heart that's dele. Willing to humble yourself. Um coração disposto a reconhecer as suas próprias mazelas. E dizer, and say, Deus me ajuda. God help me. Eu preciso de você. I need you. Me ensina. Teach me. Porque eu não consigo sozinho. Because I can't do this alone. Isso é a única coisa que ele espera de mim this de você. This is the only thing that he expects from us. Porque o processo de crescimento em Deus, because irmãos, the process of growing in God, processo de maturidade the process em Deus, of maturity in God, ele vai nos aperfeiçoando dia após dia. He will perfect us day by day. Paulo diz isso em 1 Coríntios Paul capítulo 13. Says this, 1 Corinthians chapter 13. Quando eu era menino, I was a boy, eu pensava como menino. I used to think as a boy. Eu falava como menino. I used to talk as a boy. Eu agia como I menino. I act as a boy. Mas quando eu amadureci, when I became a man, eu deixei de lado as coisas de menino. I let those things behind. No relacionamento com Deus, through a relationship with God, Deus até permite por um tempo que nós sejamos God meninos. Allows us to act as little kids. E meninos, irmãos, briga por qualquer coisa. Já and viu they isso? Fight for anything. Little children fight for anything. A gente tem muitos meninos na igreja. We have a lot of kids here at church. A gente brigando para cá, a gente brigando para lá, para Cecília. Fighting here, fighting não, é there. Eu que tenho que fazer. No, I have to do. Não, esse ministério é meu. No, this is my ministry. Não, as coisas têm que ser do meu jeito. No, things needs to be my não, way. Ele pensa que a igreja é dele? Não. No, he think it's his church? E a gente no. passa a vida brigando por isso. People spend their life fighting for this. É coisa de menino. Because these are things for little kids. Mas quando a gente amadurece, so when we become mature, as coisas de menino precisam ficar para trás. The things of little kids need to stay behind us. Você não briga mais pelo ministério. You no longer fight for a ministry. Você fala assim, cara, eu tô aqui para te servir. Says, I'm here to serve you. Eu quero ser teu servo. I want to be your servant. Eu quero ser o menor. I want to be the smallest. Eu quero me humilhar para que você cresça em Deus. I want to humble myself so you can grow in God. E isso é em todas as áreas da nossa and vida, and this irmãos. Is in every area of our lives. No seu casamento. In your marriage. No seu relacionamento com seus amigos. In your relationship with your friends, precisa haver um amadurecimento. There's gotta be a maturity. Precisa haver um crescimento. There needs to be a growing. E isso está envoltado. And this is in relation to em se esquecer das coisas que para trás ficam. The things that were left behind. O diabo ele tem prendido muitas pessoas no seu passado, irmãos. He attaches people to their past. Pessoas que te feriram. People that has hurt you. Agiram com você da maneira que você não esperava. People that did wrong things to you and you pessoas que fizeram expect. Com você aquilo que você nunca imaginou que iriam fazer. People that did to you what you never imagined tudo isso they would do. Te colocou dentro de um lugar que você se fechou. Put you in a place that you have closed down. E hoje você não consegue mais ser livre disso. And now you can no longer be free from those things. Tudo que envolve a sua vida está relacionado àquilo que as pessoas fizeram para você. It's related to what people did to you. Você conhece alguém assim? You know anyone like this? Mas o que a Bíblia está ensinando para mim e para você é but what the Bible teaches, esqueça-se das coisas que para trás ficam. The things that were left behind. E avançam para aquelas que and estão move diante forward de você. For the things that's before you. Queridos, não é o que fazem com você. It's not what they do to you. Não é o que fazem com it's você. Not what they do to you. É o que você faz com aquilo what, que fazem com what você. You do for what they do to you. As pessoas podem me ferir. The people can hurt me. E por causa dessa ferida, eu and posso because também of ferir this os hurt, outros. I can also hurt other people. Ou as pessoas podem me ferir. Or people can hurt me. E através dessas feridas, and through this pain, eu decido I decide amar os outros. To love others. Isso é o evangelho, irmãos. This is the gospel. E isso está estabelecido em Cristo. And this is established in Christ. Como isso, pastor? What do you mean, pastor? Você lembra do Getsemane? Do you remember Getsemane? Jesus, ele Jesus estava em tamanha agonia, irmãos. He was in so much anguish. Que o seu suor saía sangue. That his sweat was in blood.
Mas ele eleva os seus olhos aos céus. He raised his eyes. He looked up to the skies. E ele diz: and he said, Pai, Father, se possível, passa de mim esse cálice. Pass this cup through me. Mas não seja feita a minha vontade. But not let my will be done. Seja feita a tua vontade. Let your will be done. Tem muitos cálices sendo entregues para você nesses dias. There's many cups given to you these days. Não são poucos. They're not few. Talvez mentiram para você. Maybe they lied to you. E a sua vontade é esganar aquela pessoa. And your desire is to strangle that person. Mas você precisa dizer sim. But you need to say this. Deus, não é a minha vontade. God, this is not my will. É a tua vontade. It's your will. Falaram mal de você. They talk bad about you. Fica tranquilo que falaram até mal de Jesus. It's okay. They talk bad about Jesus. Quanto mais de mim, de você. A gente se fere por coisa tão pequena. We get hurt for small things. A gente se machuca por coisa que não vale a pena, irmãos. Things that's not worth it. Por isso que o Espírito ele quer te curar nessa manhã. The Spirit, he wants to heal you this morning. O Espírito ele quer sarar. The Spirit wants to heal o seu entendimento. Your understanding. Entenda isso, não é a sua alma. It's not your soul. As pessoas buscam cura na alma. People look for a cura, ela não pode ser na alma. Their soul, but the healing is porque not se a alma soul, é curada hoje, soul, amanhã ela é today, ferida de novo. Tomorrow it can get hurt again. A cura ela precisa ser no entendimento. The healing needs to be in your understanding. É você your entender mind. Que for you to understand é preciso morrer para nascer. That you need to die in order to be born. Que é preciso se entregar. That you need to surrender yourself. Que é preciso tomar a sua cruz you need to take todos up your os cross dias. Every day. Que é preciso se subjugar à vontade that you need de to Deus. Submit to the will of God. É isso que nós precisamos entender, irmãos. That's what we need to understand. A cura não pode ser na tua alma. The healing is not in your soul. Pastor, eu preciso de cura na Pastor, alma, as pessoas me feriram. My soul. People has meu pai e minha mãe me abandonou. My father, my mom has abandoned me. Eu fui estuprado por uma pessoa I was raped by a person da família. From my family. Tocaram eu onde não devia They touched tocar. Me, in an improper way. Me abandonaram. They abandoned me. Tudo aconteceu de ruim. Everything has happened to me. E aí você se estagnou nesse lugar. And then you are stuck in this place. E você vive preso até and hoje. You live attached. E Deus tem preparado uma vida, irmãos, life, uma jornada para você extraordinária you, e você não consegue viver ela, porque a única coisa que faz você viver é a amargura e a raiva que está dentro de você por aquilo que fizeram contra você. You for what people did against you. Mas eu quero dizer para você nessa manhã morning, que existe liberdade neste that lugar. Freedom in this place. A presença de Deus the está neste lugar. Of God is in this place. E Ele quer tocar a sua vida nessa and manhã. He wants to touch your life this morning. E Ele quer tocar o seu coração he wants nessa to touch manhã. Your heart this e morning. Ele não quer somente sarar a tua he alma. Just to heal your soul. Ele quer sarar o teu he entendimento. Wants to heal your mind. Ele quer te fazer he crescer wants nele. To make you ele quer te fazer andar em lugares altos, irmãos. Ele quer estabelecer você no caminho da verdade, no caminho da vida, no caminho da verdadeira liberdade que há em Cristo Jesus. Eu queria convidar você a se colocar em pé no seu lugar. O pessoal do louvor, vem aqui. Aleluia. Nosso referencial não são os our homens, o Espírito de Deus me disse que the tem uma pessoa ou mais aqui. There's maybe one person or more here. Que você tinha alguém que era you had someone o exemplo da sua vida. That was an example in your life. A sua vida era em volta your dessa pessoa. Was around this tudo person. Que você fazia everything era para ter o amor was dessa to have pessoa. The love of this person. É para ter o carinho dessa pessoa. To have this person care for you. E você nunca conseguiu isso. And you never got this. Você nunca conseguiu ter aquilo you que você sempre got desejou to this ter. Place where you desire to have. Mas nessa manhã. But in this morning, existe um pai aqui. There is a father here. Que te ama. That loves you. E que ele está disposto a dar. And he's willing to give.
Não aquilo que você quer. Not what you want. Mas aquilo que Ele tem preparado de melhor para você. Prepared for you. Esquecendo-me das coisas que para trás Getting ficam. The things that were left behind. E olhando para aquelas que estão And diante looking de mim. Forward for the things that's before me. Eu prossigo para o alvo. I continue to the target. Existem duas opções para mim e para você. There's two options for me and you. Você pode permanecer you can remain olhando para trás. Looking back. Ou você pode decidir or you can decide olhar para o alvo. To look to the target. O alvo ele nunca está para trás, irmãos. The target is never behind us. O alvo ele sempre está na sua frente. The target is always in front of you. E o alvo para mim e para você nessa manhã. The target for me and you this morning. É o Espírito de Deus. It's the Holy Spirit of God. O Espírito de Deus ele deseja você. The Spirit of God, He desires you. Mais do que você imagina. More than you can imagine. Ele quer estar contigo, irmãos. He wants to be with you, brothers. Sabe esse sofrimento aí que te alcançou? You know, the suffering that has reached you. Ele conhece tudo isso. He knows everything. E deixa eu te dizer algo que vai até soar esquisito. And let me tell you something that's probably gonna sound weird. Sabe toda essa situação que você está vivendo? All the situation that you're going through. Não foi o diabo que te colocou nesse lugar, não. It wasn't the devil that put you in this place. Foi Deus. It was God. Porque Deus tem as maneiras dele, irmão. Because God has His own ways. De te trazer de volta to pro bring lugar you back que você nunca to the place deveria ter saído. Where you should never left. E às vezes você reclama, Deus, por que isso? And sometimes you complain, God, Deus, why, why this? Why that? Por que isso está acontecendo comigo? Why this is happening to me? Você me abandonou, Deus. You abandoned me, Você God. Você esqueceu de mim. You forgot about me. Por que eu estou sofrendo tudo Why isso? Why am I suffering all this? Todas as coisas all things contribuem contribute para o bem for the good daqueles of those que amam a Deus who love God e que são chamados and they're called segundo according o seu propósito. To his purpose. Pastor, essa dor que eu estou sentindo contribui. Pastor, this pain that I'm feeling contribui. It contributes? Yes, it does. Todo esse sofrimento que eu passei contribui. All the suffering that went through, does that contribute? Contribui. Yes, it does. Como assim? What do you mean? Deus me chamou para sofrer. God called me to suffer. Mas a igreja diz que tem pare de sofrer. But the church says stop suffering. Então por que eu preciso sofrer? So why do I need to suffer? Porque o sofrimento, irmãos, para você hoje parece ser muito ruim. It feels very bad. Mas para aquilo que Deus tem preparado para você, what God has prepared for you, é só o princípio do propósito just dele. The beginning of his purpose. Queria que você fechasse seus olhos like neste to close momento. Your eyes in this moment. Todos vocês. All of you. Todos vocês. All of you. Sim, Espírito Santo. Yes, Holy Spirit. Sara as feridas nesta manhã. Heal our wounds this morning. Toca os corações nesta manhã. Touch hearts this morning. Sim. Yes. You are the Jehovah Rapha. You are the God that heals us.
Tu és o Deus que nos cura. Tu és o Deus que nos liberta, Pai. You're the God that set us free. Tu és o Deus que transforma a nossa história. You're God that transforms our story. Nesta manhã nós estamos aqui. In this morning we're here before you, God. Dispostos a rasgar a nossa alma. Willing to rip our souls. A dizer que precisamos de ti. To say that we need you. A dizer que dependemos de ti. To say that we depend on you. A dizer que a vida sem ti não vale a pena. To say that our life without you is not worth it, has no sense. Por isso nessa manhã toma as nossas vidas. This morning take our lives in your hands. Sara as nossas feridas. Heal our wounds. Cura as nossas enfermidades. Heal our sickness. Liberta, Senhor, os nossos pensamentos. Set our free, set our minds free. Deus, esta manhã nós repreendemos, Father, this morning we rebuke tudo aquilo, Senhor, que se levantou contra o propósito eterno do Teu reino. Eternal purpose of nós your kingdom. Declaramos a manifestação do poder do Teu Espírito. Of the power Deus, gerando spirit, vida, that's giving gerando life, graça, giving grace, gerando amor, giving love, gerando restauração, giving restoration, na mente, no coração in the minds dos and the hearts Pai, of your children, Pai, Father. Nome de Jesus, Father, in Jesus' name, ativa vidas desta manhã, activate lives this morning, desta manhã, set them free this morning, eles no império das trevas, set them free from the darkness, and transport them from the kingdom incondicional que está disponível a todo momento para nós, every moment Pai, to us, estendemos as nossas mãos a Ti e recebemos da Tua graça e da Tua verdade. Venha nesta manhã sobre nós, Pai. Venha nesta manhã sobre a Tua casa. Venha nesta manhã sobre a Tua igreja. Venha nesta manhã, Senhor, trazendo vida onde há morte, trazendo cura onde há enfermidade, trazendo libertação onde há cativeiro, Senhor. Ó Deus, a Tua palavra diz que o Espírito do Senhor está sobre Ti. Pelo que o Senhor nos ungiu, ó Pai, para pregar as boas novas, para liberar cura, para liberar restauração, para liberar transformação sobre a Tua casa, sobre o Teu povo, sobre a Tua igreja, Senhor. Nós declaramos isto nesta manhã, uma atmosfera de restauração, uma atmosfera de vida sendo gerada em nós, através da Tua palavra, através da Tua verdade. Toca os corações desta manhã, liberte os cativos desta manhã, Pai, em nome de Jesus. Nós declaramos isso, nós liberamos isso, nós proclamamos esta liberdade fluindo e agindo, a liberdade que nos liberta de nós mesmos, a liberdade que arranca de nós toda máscara, toda capa. Ó Deus, nos ensina a ser livres e revestidos de uma nova vida estabelecida em Ti, Senhor. Nós declaramos isso no poder do nome de Jesus. Oh, querido, você que precisa ser liberto em alguma área da sua vida. Você que precisa de receber uma oração nessa manhã. Você que precisa ser liberto, não na alma, mas no espírito. Eu queria convidar você a sair do seu lugar e a vir aqui ao altar do Senhor. O altar do Senhor está aqui diante de mim e de você. Eu quero declarar que existe liberdade aqui nesta manhã para transformar o teu entendimento. A única coisa que você precisa fazer é decidir. Decidir sair deste lugar, decidir sair dessa zona de conforto e enfrentar aquilo que está sendo colocado diante de você. A Bíblia diz: esquece-se das coisas que para trás ficam. Avance para aquelas que estão diante de você. Prossiga para o alvo. Eu queria convidar você a sair do seu lugar e vir aqui ao altar do Senhor. Nós vamos orar por você. Nós vamos orar pela sua vida para que você possa receber a verdadeira liberdade que há em Cristo Jesus. Aleluia. Pastor Cristina, please come to pray. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah.
Forget those things that are behind. Esqueça as coisas que se passaram. And press. E continue. You don't want to become a pillar of salt. Você não quer ficar for looking desse back jeito. Like Lot's wife did. He said, "Don't look back. Don't look Ele in the rearview mirror. Can you drive forward and look through the rearview mirror at the same time? Você consegue focar para frente e olhar no retrovisor you ao mesmo cause tempo? An accident. Você vai entrar num acidente. An accident will come forward if you drive forward and look back frente, at the same olhar time. Para trás ao mesmo tempo, você you will cause casualties that happen. Você vai acontecer vidas if you drive forward and look back at the same time. Para frente, olhar para trás ao mesmo tempo. Everything you do affects tudo, everybody around tudo you. Tudo que você faz afeta todos que estão à sua volta. God is calling you today. Deus te chamou hoje. The enemy, o inimigo, is the one inside of me. É o que está dentro de mim. Do you understand? Você entende? The enemy, o inimigo, wants you to keep looking back. Quer que você olhe para trás? Because he knows your future if you look forward. Seu futuro. Understand, your enemy is your ex. O seu inimigo é o seu ex. And your ex wants you back. E o seu ex te quer de volta. So press forward. Então, mas continue indo para frente. Press forward. Continue indo para frente. Run for your battle. Corre para sua luta. Run to the battle, not away corre from the battle. Corre sua luta, não. When you run away from the battle, you're running backwards. Quando você foge da luta, você está andando para trás. But when you're running forward and running to the battle, you understand it's not by might. Você entende que não é pela sua força. Not by power. Não é pelo seu poder. But by thy spirit, says the Lord of hosts. Mas é pelo Espírito de Deus, diz o Senhor dos Exércitos. When you allow the Holy Spirit to work in you today. Quando você permite o Espírito de Deus para trabalhar em você. When you allow the Holy Spirit to take over your life today. Quando você deixa o Espírito Santo de Deus tomar a tua vida. There's healing at the altar. Existe cura no altar. God said there's healing. Deus está falando que tem cura. Step in the pool of Bethesda. Pise na piscina. While the water is troubled. Aonde quando a água for mexida. The water is troubled. A água está sendo mexida pelo. And everyone that steps in it gets healed. E todos que pisarem serão curados. Are you ready for healing and restoration today? Você está preparado para receber uma cura hoje? Lift your hands. Levante suas mãos. And surrender. E se entregue. That's the first step of esse restoration. É o primeiro passo para ser restaurado. Surrender your will to God. Entregue sua vontade a Deus. Surrender your way to God. Entregue os seus caminhos. Surrender a Deus. The people that hurt entregue you as pessoas que te machucam. Release those who abuse you to God. Eles para Deus. If you keep them in your heart, se você guarda eles in your temple, seu coração. And then they become a god in your life. Eles se tornam deuses. And God said he has shall not have any other gods before Deus não quer que você tenha outro he's Deus. A jealous God. Ele é Deus ciumento. So why are you holding those people hostage? Então, que você está prendendo essas pessoas that have hurt you and abused you. It's like when you don't forgive quando você não libera o perdão, and release them. It's like you're telling them é como se você falasse, you're gonna poison them, but you're taking the poison. Você quer, eles vão se envenenar, mas quem está tomando o veneno é você. On with their life. Porque eles continuam com suas vidas. God says, take my yoke upon me. Deus está falando, recebe o meu jugo. And learn of me. E aprende de mim. For my yoke is porque easy. O meu jugo é suave. And my burden is light. He said, take it. Release it. Release the pain. Libere a dor. You have work to do, says the Lord. Você tem trabalho I have fazer, need of you, Senhor. Says the Lord. Eu preciso de don't você, diz look o Senhor. Back. Não olhe para trás. Lord, constrange com seu amor. You, the tormenting at night. Tormentos na sua mente. God says, let it go. Deus está falando, deixe ir. Read Psalms 91 before you go to sleep, says the Lord. Leia Salmo 91, diz o Senhor, antes de você dormir. Psalms 91. Salmos 91. Perdoe você mesmo. The tormentor. Do tormento. Is a distraction. Da distração. So you won't know who you are in God. E assim você vai saber quem você é em Deus. You are a man of God. Você é um homem de Deus e Ele quer te usar. Will you allow Him to work in you today? Você vai deixar Ele usar você hoje? Will you allow Him to use you for His glory? Você vai deixar Ele te usar para a glória dele? God says,
Deus fala. Sentir o teu carro. Eu te curo agora. Eu te curo agora. Não olhe para trás. Continue para frente. Me constrange com teu amor. That I have healed you. Filho de Davi. I love you with an everlasting love, says eu the Lord. Com amor eterno, you are my Deus. Daughter, now sit on my lap. Você vai sentar no meu colo. And let me talk to you. E ele fala com você. Tell me, I already know what's going on. Eu já sei o que está I'm just waiting for you to surrender, that's all. Esperando você pra se just waiting for you to surrender. Você I'm waiting for you to let it go. I'm waiting for you to let it go. Deixe tudo passar. Take my yoke upon me. Recebo meu jugo. And learn of me. E aprende de mim. For my yoke is easy and the burden is light. Meu jugo é suave. Tem compaixão de mim. Libere agora. Release it now. Release it now. Libere agora. Libere agora. The abandonment, the rejection, release it now. Rejeição, abandono, libere agora. Hoje eu quero te ver. I'm healing your heart. Filho, eu curo o seu coração. I'm infecting you in those broken areas right now. Eu estou tocando nas áreas quebradas agora. Com meu amor. Se você deixar eu entrar mais profundo, watch what I do. Veja o que eu vou fazer. Watch what I do. The battle is not yours. It belongs to me. Give it to me. Dá pra mim. Say, give it to me. I'll be there. It was never meant for you. Para você. Let it go. Sei que estás aqui. Oh, posso sentir o teu calor. Vem me envolver. Me constranger com teu amor. Estás aqui. Posso sentir o teu calor. Vem me envolver. Me constranger com o teu amor. Como teu queimar por mim, meu
meu coração queima por ti. Meu coração queima por ti. Meu coração queima por ti. Como teu queimar por mim. Como teu queimar por mim. Meu coração queima por ti. Meu coração queima por ti. Meu coração queima por ti. Como teu queimar por mim. Como teu queimar por mim. Meu coração queima por ti. Teu queimar por mim. Declara comigo, meu irmão. O seu amor é como de um pai, de um irmão. Como a gratidão, assim como violenta, persegues e abraças. Envolves em tu és. O teu amor é como de um pai, de um irmão. Como a garra de um leão, assim como um leão violenta. Jesus, ele disse, aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. With me that I'm humble in heart. Tomai o meu jugo, porque ele é suave e leve. Have my yoke. Que
possamos aprender dele a cada dia mais, irmãos. We need to learn from him. O Senhor queria curar nessa manhã. God wanted to heal this morning. E se você teve essa oportunidade, eu tenho certeza que você vai sair daqui leve e suave. Get out of this place lighter. Mas o meu conselho para você. But my advice to you. Faça Deus a sua vida, irmãos. Make Deus your life. Faça Deus a sua vida. Make God your life. Faça dele a sua história. Make him your story. Não viva mais do seu jeito. Do not live your own way. Nem da sua maneira. Nem pense mais daquilo que você pensa. Don't even think what you used to think. Mas seja governado por ele. But be ruled by him. A cada dia mais. Each day more. Amém. Que o Senhor abençoe a sua vida. God bless your life. Que o Senhor abençoe a sua casa, a sua família. Your house, your. Nós já vamos encerrar. And we're almost done. Não se esqueça da Shoebox. Don't você pode procurar about o Ronaldo the project. Ali depois do culto. Eu costumo brincar e dizer que quem, like quem não pegar uma Shoebox está em pecado. A Shoebox, you're in sin. Amém, irmãos? Aqui é por pressão e por violência. Aleluia. Mas é brincadeira, mas se você deseja participar desse projeto, procure ele lá depois do culto. Amém? Vamos orar e agradecer, Pai. Te agradecemos por essa manhã. Obrigado porque o Senhor faz tudo conforme o Senhor deseja. Não é do nosso jeito, nem da nossa maneira, mas é do Teu jeito, Deus. Father. E a tua maneira e o teu jeito é bom, way, é agradável, é transformador, oh Pai, é libertador. Pai, continua derramando o teu Espírito sobre os teus filhos. Fortaleça children. Essa casa, esta família, house, a crescer no conhecimento do Senhor, na força do seu poder a cada dia mais. Nós declaramos, oh Pai, o we derramar declare, Father, da tua presença sobre nós. Oh Deus, e o nosso entendimento totalmente alinhado com o teu propósito e a tua vontade. Abençoa cada um dos teus filhos, children, a casa de cada um deles, houses, o lar de cada um deles. A família de cada um deles, ó Pai, no poder do teu santo nome. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça o seu rosto resplandecer sobre ti. E tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto. E te dê a paz. Deus abençoe. Em nome de Jesus. Estás assentado.